Boa noite, Armando. Boa noite, boa noite. Vou partilhar, se faz favor. Eu vou desculpar. Que se calhar dormir. Bem, já tenho ver amanhã. Mas não ser breve. Nunca não vi um papetinho. Do caralho, banho a minha cabeça de cabra, que é por ser sempre, nunca tem que ser assim. Bom ano para todos os filhos aqui, né? E para todos os meus amigos. Pesado entrando, que ensino sorte para não ter um bom entendimento, saúde aqui em primeiro lugar, aqui que nem o sol e um peixe querido. Para não se entender muito. Vai repetir, para Deus dar-nos saúde, dar-nos força. Para não se vender nenhum outro na Guiné do Sol pequenino. Para não netos, não bisnetos. Para não fazer uma coisa de bom, eles também continuam. O que é que eu não disse atrás? Fica com mau exemplo. Vou partilhar minha vida, se faz favor. Para não por ser mais rápido. Yeah. Irmão Boi Pula, boa noite. Nos ajuda. Me entra muito tarde, mas não tem problema. Tira partilhar e nem ouvir aqui. Então, se uma hora vai para não arrancar, para que perde tempo aqui. Porque o cara que perde o rumo e diz que se só para lembrar tal. Boa noite, irmão Boi Pula. Boa noite. Para Deus dar tudo saúde. É zano para entrar com bom pé. Para que Guiné-Bissau para tornar um paraíso. Não é bem papel de Vasco que tem estado subpagado na boa coba presidente. Tomei na Vasco. E vergonha o que olha um alguém que não luta. Não define um alguém. Por mim, tu não vira uma coba mal. E muito feio. E vergonha. Presidente da República. O que é por cobal Vasco? O que tem que estar cobal? O canabim como vou largar ou vou mandar. Não mostrou como Macedo ou não coba presidente. Então, vai na privada. Um papel acabou. Vasco, para não dissesse. Presidente, que gosta desse, que esquece. Sim, senhor. Vou ouvir. Vou fazer. O que é que leva o Binabim para chamar presidente de nome? Vasco, então me se só apunta, filhos de Guiné. Ora que nós não falamos de religião. Esse cadê a osso? Não pediram na noia. Só quem está lembra que a minha dona está falando de como a religião é falso. Não é bem mentiu. Que tio, que barrar na noia.
Vasco, está na Lisboa, penso estar ali na apelação, bairro Comoralé. Minha copa, vou correr 20 minutos de carro, de vou deslocar, a me deslocar. Está ali na Lisboa, sim senhor, está na Lisboa, está na Lisboa. Vasco, não é partido, presidente de partido, não quero nem bem para aqui. Presidente de um partido que está barro no bacô de bicho. Para que está barro no hotel que tem. Só o cor de bicho aqui por barro. Obrigado, obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado. Sou eu. É barrário. Se cabeça aqui na lambraca, e agora quando pensa bem, bom coisa para o país. Obrigado. Para Deus abrir o sol de todo. Então. Vasco, não é que é uma presidente da República de nome, presidente que boa apoia, presidente que boa repaia, ou se não vim chamar de nome por comandar para o Vasco, evita, para, obi, disse, acabou de repetir, mas, porque dia que vou fazer, e cana bem bonito, não é bem longe, e cana não é bom para o Vasco, não é para, né? Vou discutir, não ataca presidente, o Tuz não ganha espaço, ainda vim, 50% é ganhar, é ter energia. 50%, 50% é ganhar. Vou discutir. A Copa Presidente. Vou discutir. Trade Presidente. Ele Presidente. Bom misto, vou camisa Presidente. E depois um Presidente que não trabalha. Vindo se cada conta. A nosso preto e sim. Não está lésico de esquecido. Não me se só quem que não. Dana. Que lá que não te pinta. Mas quem que não trabalha no camisa. Crítica sim. Está de acordo. Não pude criticar. Não falar ali que não trabalha. Mas quando não coube Presidente mal. O que pude coube Presidente mal. Baixo. Quem que bocou na coube Presidente mal. Presidente, com a coba mal. Sim, ser presidente, sim, ser nada. A boca ele, boca está comparado. Você está assim, suma ali com o gato próprio, não deu. Vou desculpar, mano, bati na candeira. Sem insulto, sem nada. Só Vasco, não pediu. Acabou, repite mais, para coba presidente da República, digo. E acabou a atrever nunca mais. Guerra, guerra. Meu irmão Mutaro conta na política que tem a irmandade. Então fazem aprender manga de coisa. E fazem ganha mais coragem ainda de que política, a irmandade que tem na política. Então, isso está bom. Vasco. Ok. Central Blama por Ica não tem osso. Ica não tem. Só que bem penteamos Vasco, atenção. Talvez. Se o mandado, fala que alguém peque mandou mais para vir com o presidente da República porque não cana permitiu ele. Presidente na trabalha, não é aqui que não faz. O que é que o país está produzindo? Guiné-Bissau que está produzindo nada. Não está pedindo em simola. Que estrada, escalca, estrada, ali ramalhas na Jundara para todo lado. Bissau nascendo de todo lado, postos de luz. O bem que zona, eu sei de como é que está falado, de Titininha para vir, até para vir para bora. Iluminação, postos na estrada, Alcatrão. O que é que bom misto? Gintes na trabalhar. Vou dar tempo. Vou poder falar sim, senhor. Vou cana fascinar. Cana fascinar. Pegar mais força. Não tem que fazer aqui que mais é. Mas não me sou aqui que não vim. Não sinta só festa. Ruma gente que cana fascinar. Para não pinte esse rumo na rua. Acho que foi a terra que pude desenvolver nunca. É terra que pude bem nunca, nunca, nunca. E para. Corrupção. O que não falei de corrupção. Não pode ir na noia corrupção. A não noia aqui tempo. Nunca até esquecesse. E coisa que não tem na minha cabeça até a osso, ou até cansei, minha dona leva para baixo do meu tio na prisão, que será Dramano Sossoko. Baixo do na prisão, lembra que a polícia minha dona tira dinheiro e dá para ir de chalpe para baixo do meu tio. E corrupção. Não pode ir na noia. Então, corrupção é cadê a osso. E Vasco, para. Disse, cabocoba presidente mal. Presidente e cabo colega. Presidente e presidente. Presidente tem que estar respeitado. Então, na sociedade, não tem que se respeitar. A mim, vai ser caçamã. Nunca vou cano bem, vai cobrar um presidente de um partido. Bom, não está na rede social. Não está então, vai defender, está sem defesa para cobrar. Vou cobrar, não está bem, cobrar. A nós tudo não se cobra mal. Cobra mal que ela não se vira em tudo. A hora que dá para não ficar com pena, chão, não está fica. Não dá para que não dá para dar para e dá para quê. A mim que interessa.
E portanto, nunca tem rabo preso de nada. Ok? Então, para com o presidente. Esse último aviso que não dá. Para com o presidente da República, porque tem alguém que não luta tudo, mesmo luta que não vai, não apoia. A osso tem cinta, uma bem cova. Fica por ser. Fica por ser. Nunca tem que permitir nunca. Nunca. Esse envergonha para o Bom Vasco. Nunca pude fazer isso nunca. Por base na rede social. Não. Por outra senhora que entra na bolefla. Jalico, ok? E não tenta. Papel que boba petur, mas não tenta mostrar. Ele papia. E não tenta mostrar como é presidente para respeitar. Presidente do Capo do Cobar. Se por outra se conversa ou presta atenção no que aqui na papia. E papia direito. A mistura da cor que o presidente tem que criticar. Sim, senhor. Que está mal crítica, mas acabou cova. Mesmo que não trabalhar. Falar de cara trabalhar, para fazer ainda, para trabalhar ainda mais. Então, é estupidez de vir bater cobra, de chamar presidente sacana, de chamar boche candé de quê? Boche, de forma sem partido. Cada aqui livre, de forma sem partido. Ninguém ainda sente força, na forma de partido. Então, cabo bá cobra aqui, homem de gente mal. Presidente, não deixa a voz claro, e que tem nada a ver com coisa de partido de boche, e que tem nada a ver. Não deixa vocês claro. E que tem nada a ver. Presidente de Madem. E que tem nada a ver. Mas alguém esquece de bom em papel. Bom tempo na bim-bim. Chega bom em falar verdade. Bom em brugulho. Então vou parar com o presidente mal. Vasco. Essa última atenção que eu chamo. Último aviso. Sobre nota na papel de calma. Dia. Com um homem mais. Vou com o presidente mal. Vasco. Na bim para bom. Na mara na pano. Na pista pano. Mara. Não contou isso, não papel mesmo sério. Porque não tenta papel para deixar. Para não vai. Porque não luta. Su nota. Não luta para uma coisa só. Que Guiné-Bissau. Não tem que pensar para o futuro. Não filhos, não netos. Se não quer fazer o que vale. Que meninos não vêm fazer amanhã? Então não cumpre o país. Guiné-Bissau é um país que fácil cumpre. Não junta. Não quer ter nada na Guiné-Bissau. Não está a repetir. Não está a pedir na simola. O que a Guiné-Bissau está a produzir, irmãos? O que não está a produzir na Guiné-Bissau? Que não dá aquele dinheiro, estou com o tabaco mostrado. Imposto cortado, diz não. Acabaram aquela. Acaba com imposto. Tem que rebentar, começar a cobrar imposto. A gente tem que começar a pagar imposto para começar a pagar. Uhum. A gente tem que começar a pagar. Se aquela nada que não vai. Não é tudo coisa fácil. O tu não mata a cabeça que vai pedir. Bem, pega aí. Débora Fonseca, eu vou ver o que está sendo. Engana por eu. Engana por eu, meu pecador. Ok. Então, para com o presidente na pediu. Acabo de repetir mais. Para com o presidente mal. E presidente da república, e pai da nação, não tem que se respeitar. E agora não pude criticar. O que está mal? Vou fazer isso a mim. Vou ter coragem. Capa a cova. O que está mal? Lê, hospital, não vai? Está mal, sim. Está mal, não critica. Quem que está aqui diária, para trabalhar. Suma é administrador atual que está lá, do Hospital Silvio Mendes, na Condou. Administrador do hospital, tudo que está passando no hospital, de não conhece o hospital. Suma é jovem que está lá. Nunca conhece, encolha. Rapazinho na trabalha, suma duro. Vai ao hospital, ó, está ficando com a boca aberta. Está ficando com a boca aberta. Que barrar, não tenho conta. Kiki Bardari não tem conta. Rapazinho no hospital na trabalhar. E na trabalhar. Sim, senhor. Nome que nunca lembra. E administrador do hospital. Nacional Simão Mendes. O bairro de Kika Osso. Que menino não faz. Mas ele é guerreado lá até a osso. Ele tenta meter o obstáculo até a osso. Um hoje ainda aqui não discute com alguém. Discute não, não para pegar alguém. Que ele é pedir para comprar ferro, uma coisa assim. Ele vai para comprar isso. Que ele vai falar ali, que ele para dar dinheiro na mão. Ele fala, ok, não vai. Que disse? Mesmo coisa que ele vai comprar. E só que outra vez ele pegava dinheiro para acabar a comprar, para acabar a fazer trabalho em condições. Ele que não anda mesmo. Guerra que tem aqueles no hospital. Rapazinho não trabalha. Gostaria de parabéns. Então Vasco, na volta, não repite e falou. Para com o presidente. Vou para o presidente. Homem de gente não trabalha. Não está pedindo em simola. Essa coisa que eu tenho que pôr na cabeça. Não está pedindo em simola.
Batisse para o país. Sumou não fala guerra, guerra. Guerra que quinto, presidente. Para quê? Para quê? Não tentando fazer uma luta para não levar o país diante, pá. Não tentando fazer uma luta para não levar, não junta, não fazer, não levar o país diante. Não disse, é conversa de como sou um alguém que tem que mandar, porque aquele que tem que mandar, aquele que tem que pôr como o país. E que por ser sim, pá. E que sou aquele que tem que pôr como o país, pá. E por ser a boa Vasco, por ser o presidente do União, vou como o país, pá. Se outro não sabotou, não vou mandar, e não ficou. Ou se outro bem na copa, o filho não contente. Vasco, sai nessa. Para. A mim tem tu consideração para vós, mas desde que eu não cobro presidente, para mim a boa e ninguém. Ha? A mim para mim a boa e cá ninguém. Camisa altera, não chamam sua atenção. Para cobra presidente da República. Presidente na papia. Sim, senhor. Não repite. E tem presidente desse partido que está a dormir de bispo. Esse, se quem que tem dúvida, para falar não tem dúvida, porque em civil não, um olho é canhão olho. Ok? Religiões falsas, tio. A não já não sei o que é que tem. A osso um dia, tudo que diz na bici camisote. Camisote que não se beba. E só ora que um muçulmano que tem que vestir, que não se beba, não pode ir no olho. Garante, e ora que visita se começa um muçulmano que vestir. A osso é aí na bem mama se água, vou desculpar-me para a expressão, e na bici camisote. E na bem não é, e na bici camisote. Botei em copo para, por exemplo, para ver para pegar minha parentes no outro lado. A boquinha católica não é bici camisote para ver para pegar aquilo outro índice. Para poder falar bici camisote não recebeu o direito. Que lhe está a falar o quê? Que lhe está a falar o quê? Vou para, que é que vou não cozinhar, vou para, que é que vou estar nele. Vou para, que verdade, a mim está de acordo. Padre, ele é na igreja. E na igreja, para ter a boca na política. Não sei o que é que tem, não olha o que é que tem. Não se vira, não se existe, não olha, que vai fatal lá, não olha lá. Não sei o que é que tem perfeitamente, toca o vinho, tenta cobrir o mão com o céu. Ok? Não sei o que é que tem. Não se vira, não olha o que é que tem. Então não disse, Vasco, para. Disse, para. Disse, obi, quieta, para. Cabo Coba, presidente, mal, mas. Ok? Cabo Coba, presidente, mal, mas. Vasco, não chamou a atenção. Pedi desculpa. Não contou, pedi desculpa. É nem mito no fogo, é nem mito no coco, que não pode ser Vasco. Se alguém não cobrou mal, o filho que não contente. Ok? O pai me pega o cobrou no garante, o filho não vira que não contente Vasco. Então é caçadrito. Para. Para, me caça da cor. Não parece. É terra. E que não usa que não luta para ele. O papel que usa de partido, cara, aqui em papel ninguém que acorde você. Eleição me inventei a legislativa e falaram com ligação a Lala, não lhe junta mais tudo. Pensa antes de morrer, ok? A mim, está atacado. Com ataca, possível que me vá atacar. Me vá defender. O cara em coba, mas nunca em catalão tão coba alguém. Nunca. Ok? Nunca. Portanto, não tem que parar. Não respeita o presidente da República. Presidente e presidente. Se és homem capelino, ele não está nem na conta você. Na conta você. Bissau, osso, está chegando a capital, na Bissau, na boia, como aquela. Bissau, luz para todo lado. Com a temba, canto ano. Ok. E por ser pior, e boa maneira de pensar. Porque a nós guinenses, sim, não gostamos de sabotar. Não cabe-me este quinto na trabalha para levar aqui terra de ano. Assim que não me mete. Assim que não me mete para tentar dana. E sim. Então, e acaba de pena. Cada quem tem a sua opinião, cada quem tem a sua maneira de pensar. Então, falo aqui, senhora Yalika, muito obrigado. De maneira que uma tenta papel que Vasco para mostrar, para entender, de maneira que uma papel, epa, sinceramente, de fundo do coração, então, falou muito obrigado. Assim que alguém está tentando entrar aqui na linha, Vasco, se uma que não entende, que a precificação é na juiz, que não entende nada, depois o vinho chamar, e senhora também, que na. Fazer lá na Bissau lá de coisa de diabetes, muito obrigado pelo esforço. Todo filho de Guiné que pensa que ajuda para quitar, para Deus dar força para conseguir que aqui missa. E tem gente que pensa só ele só que pude, só ele só que pude fazer. Ou que quer conseguir um coisa e porque quer alguém trabalhe. Não, e que aquilo não? E que aquilo não? Vasco, para. Para com o presidente. Vou morar na apelação. Minha cão com o bucão. De caro, 20 minutos não fazer para. E eu vou por fazer tão 20 minutos. Ninguém tem problema, não está na Portugal, não está na mesma terra. Tudo. Não tem que ter nenhum problema. Para só como presidente, mano.
que não chamou a atenção. Nunca mais acabou a atribuir o cobra presidente. Quando não cobra nenhum presidente de um partido. Para. Não chamou a atenção. Para. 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 Que está obdiça. Para. Nunca me saiu dela. Ok. Está bom, irmão. E barrar, perfil faz um gana curia que não é assim. E tchuri mais, irmão. Muito obrigado, irmão. Muito obrigado. Então, que é que não. Já li que obrigado de novo. Obrigado. Muito obrigado. Então, é coisa da religião que não fala. Vasco disse isso. É coisa da religião e cadê a osso. Acabou bem agora com o cunhaco, mano, presidente ali. Presidente, por que fica? É por bem de Nuno, sim. E por que fica bem? Presidente, papai Nuno. E presidente, pai de nação. Não é o problema, sane. Esse papai não é o problema, sane. Quando eu fingi, fala Nuno, faz o quê? Na Nuno, com o seu. Qual é o problema que eu falei dele? Esse nenhum som que tem problema. A nós que não ganha, mas é. Nenhum problema que eu tenho. Esse tudo está direito. E só que o presidente não luta para acabar com a corrupção. Corrupção, sim, mas inacabar, que não pode escrever. Então, pecador, nunca tem que pensar só em alguém como é que tem que mandar, é que não faz tudo o que custa, é que pode fazer tudo o que custa. E cabral, não tem que juntar no competir. Não tem que juntar no competir. Coisa que não coia, cantam. Quem que está falando para começar a zona 7 a um dia, não tem que se passei dos lados, que se luz, tela na se vê, não é prova. Que lá se praça. Quem que está falando para a zona 7? Estrada, passeio, que tem assim, carne, mas a gente lê acidente e que. Aos vai estrada a zona 7, estou contente. Você ir de trinha para vai bordo, estou contente. Para ir a estrada de bordo, para vai chapa. Iluminação para todo lado. Bora ao fio de um lado. Você vai para Quinhamel. Para mim, mesmo coisa, iluminação para todo lado. Que economize? A estrada, essa fila arrancada. Que economize mais? Que o país está produzindo? Não está partindo, não está pedindo se mola para dar. Que não tem? Nada no topo. Então, importante, não tem que pegar. Escola, sim, senhor. Escola não faz isso. Saúde, não está riba dele, não está riba de tudo. Coisa. Então não tem que juntar. E a Bofasco, e quem, e Lio, e que. Tudo não tem que juntar no com o país. Mesmo que se não nada, não critica. Sim, com o presidente, mas não fala. A Boboca não trabalha, não faz nada. Então, presidente, o quê? Presidente, que governa? Esse que é falta de suíço, não sei o que. Quer dizer, ministro de saúde, se para a gente já sou mal, e por que presidente? E que tem que ser sim, para não deixar brincadeira, para não ter vergonha na cara, um bocado, pá. E que tem que ser sim, pá. Não tem sequer brincadeira. Acabou de deixar em caminho para conta, vai a voz, não é papel na Burgunho, vou na Burgunho, não garalhos na Burgunho, vou para, vou disso, vou quieta. Vou para, vou disso, vou quieta, não concentra, não sei o que não vai fazer. Não sei o que não vai fazer, não tem aniversário, sim senhor, mas que aniversário, fiquei na ganha, campo, pouco, pouco, vou dar conta, vou descer atrás do outro, no outro lado. Então, quem que mais vou lenha, mais vou fogo. Não disse isso. Ok? Irmão, não tem tentado, manca na conseguir, pá. Ok? Isso aí é adicional. Nunca sei o que não passa. Bom, muito obrigado. Então, na pera, minha irmã ali, minha irmã garante, pensa em entrar na linha. Ok? Está recusado, nunca se vai ver aqui. Então, na de Chabot, bom, muito obrigado. Para Deus dar saúde e abençoe aqui em Guiné-Bissau. Porque cabalidos fez aí na terra. Para tudo quem que pensa mal para aqui terra, para Deus virar a cabeça e virar aqui totona. Para pensar bem para Guiné-Bissau. Porque não tem que pensar no futuro de nosso filho, tá? Bom, por isso que é isso. Não tem que pensar no futuro do nosso filho. País em que a população manga dela na Guiné-Bissau. Guiné-Bissau que está produzindo nada, né, irmãos? Não tem que pensar isso. Para fazer uma estrada e que 100 francos está com uma estrada. Essas coisas que eu tenho que pensar, vou pôr na boa cabeça. Ok? Então, vou parar. Vasco. Hospital Presidente. Que homem tem estado na trabalha de suma duro, mas gente africano a nós nunca está reconhecer. Nunca está reconhecer. Que homem, problema de Guiné que resolve de boca podia imaginar. Boca podia imaginar. Que está só desde 8 horas até 5 horas, madrugada, para começar a dormir. Só na papia. Na papia, resolver problema, mediação. A boca tem na noção. Pronto, dito que tem. Dito que tem. Mas não chamou sua atenção, Vasco, para Cobama. Vou para. Presidente da República, nem trabalha. Quanto ano que saia no poder? Que coisas que fazia tudo? Vou esquecer. Acho que tinha no termo conto.
Coitado, tá, pensa, mas tá, disse que se depressa aqui, olha um prato de vianda, sabe, com um copo de vinho fresco, coitado dessa tapaça. E sim, não tá, disse que se rápido. Nunca me se chama aquilo, sabe, nunca tem rabo preso, nada. Nunca me se. Então, para aquilo anda de chabolo, muito obrigado. Vasco, caburipiti, mas cobra, presidente, mago. Caburipiti, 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 caburipiti. Seja quem for, vou para, acabou cobra, presidente, mago. Bom, não cobra, presidente. Na bin de uma maneira bona pensa mba droga na bin. Juro para mamãe. Na bona pensa mba droga na bin. Seja quem for, mas tempo tem ainda. Tempo tem. Munições aguardadas. Irmão contando bem, uma irmão da área que tem na política. Que tem mesmo. Então vais correr com o presidente mal, porque vou defender, vou lutar. Não fazer. Não sinta andar no poder. Vou fazer tudo. Não defende, pá. Vou ensinar a roubar mal aos que vintes na rio, ainda que amor de parvo, burro, porque se de nada, o cantinho de nada. Ok? Para. Para. Disse, obi, que tal? É só quando ele me falou. Então, ele chamou, muito obrigado. Vou ficar direito. Não repeti. Bom ano para todos os filhos de Guiné. Para aqueles doentes que estão no hospital. Essa mais rápido possível. Para Deus dar-nos saúde e tudo. E livrar-nos de uma doença que não abala o mundo. E dar-nos força e dar-nos coragem. Para não ter um bom cabeça, um bom pensamento para aqui em Guiné-Bissau. Para não levar aqui terra adiante. Para aqueles imigrantes e lutos que estão em Armonso, que estão na Guiné-Bissau. Para Deus dar-lhes força. É ganhar força, é ganhar dinheiro. Você vai acontecer alguma coisa para citar. Quem que tem essa empresa, por aí vai abrir na Guiné. E trabalha sem problema. E que tem nenhum impedimento. Que tem nem nada. Quem diz na difama, como a estrada na dana. E aquele que é na cova. E que a verdade. Estrada está feito, se o homem não é piloto, vai fazer fotografia lá, é pública, para o boia, que tem? Então, quem diz que tem estar na trabalhar, país na veia com força, quem colha com uma e que está bem e que está de acordo, pensei só, e sim, para aqueles que não pensam para guerra, tem na Guiné, guerra que é, não sei cabeça, nada, que não tem propósito, não tem na Europa, para até falar bem feito, vou esquecer, que lá na boa cabeça, nada que não tem na Guiné, vou esquecer, só que acabou de esquecer como é. Religião falsa, tchuna gente. A ossa de religião falsa, tchuna gente. Então tem que tomar muito cuidado com isso. Muito cuidado. Na religião, sim, senhor. É na fazer política e barrar. E barrar, não fala bolsa, ele fonte seguro, não se vê. Então não deixar ali, não seja bolsa, para Deus mantém o direito. Eles que não trabalham, meu pai, que não busca se pão de cada dia que se fiz. Então não deixa bolsa, voltei amanhã. Obrigado.